Agora abra sua Bíblia em Salmos capítulo 24, 詩編の24章を開いてください。a partir do versículo 3 ao versículo 5. 3節から5節読んでいきたいと思います。 Eu vou ler para vocês. Quem subirá ao monte do Senhor? Quem há de permanecer no seu santo lugar? O que é limpo de mãos e puro de coração, que não entrega sua alma à falsidade, nem jura dolosamente. Este obterá do Senhor a bênção e a justiça do Deus da sua salvação. 詩編の24編の3節にこう書いてあります。誰が主の山に登り得ようか。誰がその聖なるところに立ち得ようか。手が清く心が清らかなもの、その魂を虚しいことに向けず欺きを誓わない人、その人は主から祝福を受け、その救いの神から義を受けると。 Feche seus olhos, vamos orar. 目をつぶって皆さん祈っていきましょう。 Senhor meu Deus, nós cremos nesta palavra, 主よ、私たちはこの御言葉を信じます。 que ela virá com poder e autoridade aos corações. この御言葉は力強くここにおられる心に届くと思います。 Transformando cada vida que está aqui presente ここにいる人々一人一人が変えられることも信じています。 e nos aproximando muito mais do Senhor. そしてこの御言葉を通して私たちはもっとあなたに近寄ることを信じます。 Por isso abrimos a porta do nosso coração para receber esta palavra そのためこのメッセージを受け取るために私たちの心を開きます。 e sermos abençoados pelo Senhor. そしてあなたによって、祝福されることも、信じています。 Amém. アーメン。 Glória a Deus. Para quem esteve na capacitação Destino, nós デスティニー学校にいた方々は分かるかと思いますけども、 nós falamos um pouco sobre esse tema. 今日はこのテーマについて少し語りました。 O tema dessa noite é subir ao monte. 今日のテーマは山に登ることです。 Foi dos tópicos do nosso estudo de hoje. 今日学んだ、テーマの中の一つだったのです。 Então, quem já se expôs a esse tópico vai estar aprendendo um pouquinho mais. 今日このテーマをもうすでに学んだ方々はもう一度復習も兼ねてもっと深掘りをしていきたいと思います。 Mas todos nós vamos receber essa palavra e vamos ser edificados. 皆さん今日このメッセージを受け取って皆さんも、もっと成長できるようにしていきましょう。 Eu creio que todos já leram boa parte da Bíblia. 多くの人たち、ここにいる人たちはその聖書の大半を読んだことがあると思います。 E se vocês olharem, você pode ver que Deus muitas vezes chama os homens de Deus para orar no monte. よく見ていくと、神様はそういった、男性、女性の方々を山に登って祈るように招いてくれるんです。 Deus chamou Moisés para subir ao monte. 神様はモーセという方を山に登ってと言ったのです。 Deus chamou Abraão, Isaac e Jacó para subir ao monte. アブラハムなりイザクなりそういったヤコブでも山に登るように招かれたのです。 E Jesus também muitas vezes ele se isolava para orar ao Senhor no monte. で多くの場合イエス様自身もそういった山になんていうんですかね、一人になって祈りをしていたのです。 Então hoje nós vamos ver o porquê que também nós devemos subir ao monte. なので今日私たちが見ていくのはなぜ私たちもそういった山を登る必要があるのか。 Lá no monte era o lugar onde Deus falava com o homem. そのテーマを探っていきたいと思います。この山のところでは神様はその人間と話すところだったんですね。 O monte é um lugar de intimidade com Deus. その山っていうのは神様と親しい関係にあるということを表すのです。 É um lugar de consagração e de retiro. これは清めのところでもあるし、あなたが他の人たちと分けて一人になるところでもあるのです。 É um lugar de renúncia e de entrega total. その場ではあなたが完全に神様にひれ伏すところであるのです。 É um lugar de santidade e um lugar de provisão. 本当に清めたところでもあるし、そして自分の必要なものが賄われる、与えられる場所でもあるのです。 Então a primeira coisa que nós vamos ver aqui é que é um lugar para se ouvir ao Senhor. ここで私たちが探っていきたいのは、まず神様を聞くためにはある場所があるのです。
2 de Pedro, capítulo 1, versículo 16 ao 18. 第2ペテロの手紙に書いてあります。 A partir do versículo 16. Porque não vos demos a conhecer o poder e a vinda de nosso Senhor Jesus Cristo, segundo as fábulas engenhosamente inventadas, mas nós mesmos fomos testemunhas oculares da sua majestade, pois ele recebeu da parte de Deus Pai honra e glória, quando pela glória excelsa lhe foi enviada a seguinte voz: Este é o meu Filho amado, em quem me comprazo. Ora, esta voz vinda do céu, nós a ouvimos quando estávamos com ele no Monte Santo. 第2ペテロの手紙、そして1章の16節にこう書いてあります。私たちはあなた方に私たちの主イエス・キリストの力と来臨とを知らせましたが、それはうまく考え出した作り話に従ったものではありません。この私たちはキリストの意向の目撃者なのです。キリストが父なる神から誉れと栄光をお受けになった時、厳かな栄光の神からこういう御声がかかりました。これは私の愛する子、私の喜ぶものである。私たちは聖なる山で主イエスと共にいたので、天からかかったこの御声を自分自身で聞いたのです。E também em Isaías capítulo 2, versículo 3. イザヤ書の2章の1節に書いてあります。Irão muitas nações e dirão: Vinde e subamos ao monte do Senhor e à casa do Deus de Jacó, para que nos ensine os seus caminhos e andemos pelas suas veredas, porque de Sião sairá a lei e a palavra do Senhor de Jerusalém. イザヤ書の2章3節に書いてあります。多くの民が来て言う。さあ、主の山、ヤコブの神の家に登ろう。主がご自分の道を私たちに教えてくださる。私たちはこの小道を歩もう。それはシオンから教えが出、エルサレムから主の言葉が出るからだ。Então o monte é o lugar para se ouvir a voz do Senhor. なので、こういった山っていうのは神様の声を聞く場所でもあるのです。Mas em Salmos capítulo 24, o salmista diz: Quem subirá ao monte do Senhor? Quem há de permanecer no seu santo lugar? 先ほど私たちが読んだ詩編の24編では、これを書かれた方は言うのです。誰がこの主の山を登るんであろうかと。No versículo 4 diz assim: Aquele que é limpo de mãos e puro de coração, que não entrega a sua alma à falsidade nem jura dolosamente. そのようにこの書物を書いた方は問うのです。そしてその答えも与えてくれるのです。4節に書いてあります。手が清く心が清らかなもの、その魂を虚しいことに向けず欺きを誓わないものと。Então nós vemos que o monte ele é um lugar de intimidade, é um lugar de ouvir ao Senhor, de se consagrar ao Senhor. この山っていうのは神様の声を聞く場所でもあるし、自分を清める場所でもあるということを分かりました。É um lugar de renúncia, de santidade e de provisão. 清めの場所、そして必要なものが与えられる場所。E o que nós precisamos nos atentar aqui que não é qualquer pessoa que pode subir ao monte. その山は、誰でも登れるっていうわけではないのです。Deus mostra claramente que existe uma condição para subir ao monte. ここでは神様ははっきりと皆さんに、私たちに言っているのです。この山を登るには条件があるのです。E a resposta está em Salmo 24, versículo 4. その答えは4節に書いてあります。O que é limpo de mãos e puro de coração. 手が清く、そして心が清らかなものと。É necessário uma vida de pureza, uma vida de santidade. 私たちにはそういった清い人生、そして清らかな人生を生きる必要があるのです。Se uma pessoa não vive em santidade, se uma pessoa não se consagra ao Senhor, não tem como subir nesse monte. なので、そういった自分を神様のために清くしない、清めない方々はこの山に登ることはできないのです。Porque este monte está falando da presença do Senhor. この山っていうのは神様の臨在を意味しているのです。O lugar onde o Senhor se faz presente. その場所っていうのは神様がいるところなのです。E o lugar onde Deus fala com o homem. で、その場所でも神様は人間と話すのです。
Então, a primeira coisa que nós temos que fazer para chegar ao monte é nos purificar diante do Senhor. そのため私たちがその主の山に登るためにやるべきことは私たちをきれいに清くすることなのです。 Nós sabemos que um dia o pecado nos separou de Deus. 私たちを神様から離す、私たち罪っていうものは私たちを神様から離したのですね。 E o pecado ele trouxe um salário sobre as nossas vidas. その罪によって私たちはある代価を支払わないといけなくなったのです。 E esse salário é a morte. で、その代価っていうのは死なのです。 Nós estávamos condenados eternamente à morte. 我々は永遠の死によって裁かれていたのです。 Não havia como nós vivemos eternamente com Deus, 私たちは決して永遠に神様と生きる権利がなかったのです。 porque o pecado separou o homem de Deus. なぜかというと、罪が人間と神様を離したからです。 E quando nós olhamos aqui para o Salmo 24, e o salmista diz que há uma condição para nós chegarmos ao Senhor, 詩編24編で私たちが見るように、主に近寄るためには条件があることを見ると、 isso está falando que Deus pensou num meio de nós nos aproximarmos do Senhor. ここで私たちが見えるのが、その神様は私たちが彼に近寄るために何らかの方法を与えたことです。 Em João 3,16 diz assim: porque Deus amou o mundo de tal maneira que deu seu Filho unigênito, para que todo aquele que nele crê não pereça, mas tenha a vida eterna. ヨハネの3章に書いてあります。神は実にその一人子をお与えになったほどこの世を愛された。それは御子を信じる者が一人として滅びることなく永遠の命を持つためであると。 Então Deus ele nos mostra que há uma possibilidade de nós chegarmos ao monte. ここで分かるように私たちはその山に登る可能性があるのです。 Que é por meio daquele que nos uniu novamente ao Senhor. それも私たちを神様と一緒にもう一度つなぎ直した方によって私たちはその山を登ることができます。 Que é o seu Filho Jesus Cristo. これが主イエス・キリストなのです。 Que morreu na cruz pelos nossos pecados. 私たちの罪のために十字架に犠牲になられた方なのです。 Ele morreu na cruz para que os nossos pecados fossem perdoados. イエス様は私たちの罪が許されるためにあの十字架に犠牲になったのです。 E para que nós pudéssemos ser limpos, puros de coração. それによって私たちは心を清くすることができるのです。 Para que nós pudéssemos alcançar a santificação. それによって私たちは清められた方になって、 E assim poder subir ao monte. それによって山に登ることができるようになったの E です。 poder ouvir a voz do Senhor. 神の声を聞けるようになったのです。 Amém? アーメンですか？ Vocês entenderam? 理解できました？ Sabemos que lá é um lugar de ouvir a voz do Senhor. その山っていうのは神の声を聞く場所なのです。 E lá também é um lugar de consagração e de retiro ao Senhor. 他の人たちから話して一人になる場所でもあるし、清める場所でもあるのです。 Então, uma vez que você tem acesso agora ao monte, その山に登れることによって、 através do que Jesus Cristo fez na cruz por você, イエス様があの十字架になさったことによって、あなたはこの山に登れることによって、 então agora você pode subir ao monte para se consagrar, それを踏まえてあなたはこの山に登ることができるのです。 para ter o seu tempo com Deus. それも神様と時間を過ごせるためです。 Mateus capítulo 14, versículo 23. マタイの14章に書いてあります。 E despedidas as multidões, subiu ao monte, a fim de orar sozinho. Em caindo a tarde, lá estava ele só. マタイの14章23節に書いてあります。群衆を返した後で祈るために一人で山に登られた。夕方になったがまだそこに一人でおられたと。 Então Jesus ele subiu ao monte para ter um tempo sós com Deus. イエス様でさえその山に登って神様と一人の時間になるためにそこに登られたのです。 Um tempo de consagração, um tempo de retiro. それも記憶するための時間だし、一人になる時間でもあったのです。 E veja que ele também chama os seus discípulos. そしてイエス様もその弟子たちを呼ぶのです。 Mateus capítulo 17, versículo 1 e 2. マタイの福音書17章に書いてあります。 6 dias depois, tomou Jesus consigo a Pedro e aos irmãos Tiago e João e os levou em particular ao alto monte. E foi transfigurado diante deles,
e o seu rosto resplandecia como o sol, e as suas vestes tornaram-se brancas como a luz. 17章の1節に書いてあります。それから6日、経ったところでイエスはペテロとヤコブとその兄弟ヨハネだけを連れて高い山に導いて行かれた。そして彼らの目の前で見姿を変わり、御顔は太陽のように輝き、御衣も光のように白くなったと。Então o monte é um lugar de consagração, de você se consagrar ao Senhor. なのでこの山っていうのはあなたが神様のために清くすることなのです。清められることなのです。Aqui nós podemos ver que Deus está falando de um monte, literalmente de um monte. ここで私たちが読んでいる中ではもう本当にその山を本当に山があったんですね。Eu lembro que quando eu me converti, eu ia para as vigílias e algumas vezes eu fui para os montes. 私がそのイエス様を受け入れた時には何回か祈りの会があったんですけども、その会の中で山で実際にやっていた時もあったんです。Ia para um lugar de retiro só para orar ao Senhor. それも周りから離れて神様と話すためにそういった山を登っていたんです。Separava uma noite inteira para buscar a presença do Senhor. 一晩中神様の臨在を求めていたのです。E agora Deus ele está nos chamando novamente a essa presença. 神様は再び私たちをその臨在に招いているのです。Ele quer que nós voltemos a subir ao monte e buscar a sua presença. 神様は私たちがその山に登って神様の臨在を求めるように呼んでいるのです。Separar o nosso tempo exclusivamente para buscar a face de Deus. 私たちが神様の御顔を求めるそれを求める専用の時間を設けるように呼ばれているのです。Então também esse lugar é um lugar de renúncia, de entrega total. その場所では私たちは全てをひれ伏して神様に委ねなければいけないところでもあるのです。Porque você vai ter que renunciar a tudo que está à sua volta e tudo que você faz. なぜかというと、そもそもあなたはその周りにあなたの周りにあるものを全て委ねて、あなたのやっているものを手放さなければいけないのです。Para ter o seu tempo no monte, na presença do Senhor. 主の山に神様との時間を過ごすためにあなたはそういったものを手放さないといけないということがあるのです。Gênesis 22, versículo 2. 創世記の22章の2節に書いてあります。Acrescentou Deus: Toma o teu filho, teu único filho, Isaque, a quem amas, e vai-te à terra de Moriá. Oferece-o ali em holocausto sobre dos montes que eu te mostrarei. 神は仰せられたあなたの子、あなたの愛している一人子イサクを連れてモリアの地に行きなさい。そして私があなたに示す一つの山の上で全焼の生贄をとしてイサクを私に捧げなさいと。Então veja que Abraão, para ver a promessa se cumprindo, ele teve que renunciar tudo na sua vida. アブラハムでさえ彼の約束が達成するためになされるためには彼はその約束事を手放すことが必要だったのです。E esse tudo é o seu próprio filho Isaque. で、それは自分の愛する子イサクだったのです。Era a promessa de Deus para a vida dele. 彼の人生においての約束だったのです。Ele estava pronto a renunciar tudo para ver a glória de Deus. 神様の栄光を見るために彼はその大切であるイサクでさえ手放す用意があったのです。E o detalhe é que ele teve que subir um alto monte. で、ここである一点、彼は高い山を登る必要があったのです。A palavra de Deus diz que depois dele ter caminhado 3 dias, ele chegou ao pé do monte. 御言葉に書いてあります。彼らは3日間歩いたところでまだその山のふもとにいたのです。Então foi uma entrega total, porque ele 3 dias caminhando naquele deserto. 3日間ずっとこの砂漠を歩んでいる中で、É muito diferente de nós dirigirmos 3 dias no deserto. ね、私たちが3日間その砂漠で運転するとはまた違うんですけども。Então naquele tempo era um sacrifício muito grande. 当時の方々にはこれは大きな代価でもあったのです。犠牲だったのです。Caminhar por entre as pedras, entre as areias. ね、その砂漠の中の砂浜を歩んでいく中で、suportando o calor e o frio da noite. その、暑い calor do dia e o frio da noite. 昼の暑い
時を耐えながら、そして夜の寒い気温を耐えながら歩む必要があったのです。E assim eles caminharam até o monte que o Senhor mostraria a eles. そうしながら彼らは神様が示した山にそこまで歩んだのですね。E ele olhando para o alto, そして彼らは山の高いところを見て、ele viu o lugar de longe. 遠くからその神様が示していた場所を見かけたのです。 O lugar ainda estava longe, その場所はまだ遠かったのです。 mas ele estava disposto a subir o monte. でもそれにもかかわらず彼らはそれにもかかわらず山に登ることを決断していたのです。 Para estar na presença do Senhor. 神様の臨在にいるためにそうしたのです。 Ele estava disposto a entregar o seu filho para ver a glória do Senhor. 自分の子を手放して神様の栄光を見るようにしていたのです。 Ele estava disposto a sacrificar o seu filho em obediência ao Senhor. 神様に忠実であるために、神様の言うことに従うためには、彼は自分の子でさえ手放したのです。 Então veja que para subir ao monte do Senhor, ao subir ao monte para estar na presença do Senhor, existe um sacrifício muito grande. なので私たちがその主の山に登るためには大きな犠牲があるのです。 Se nós queremos que Deus nos abençoe de tal maneira, precisamos nos entregar ao Senhor. 私たちが神様に大きく祝福されたいのなら、私たちはその全てを彼に委ねなければいけないのです。 E também nós precisamos ter uma vida de santidade ao Senhor. 私たちは主に対して清めた人生で生きなければいけないのです。 Êxodo capítulo 3, versículo 1 ao versículo 6. 出エジプトの3章に書いてあります。 Apacentava Moisés o rebanho de Jetro, seu sogro, sacerdote de Midian, e levando o rebanho para o lado ocidental do deserto, chegou ao monte de Deus, a Horebe. Apareceu-lhe o anjo do Senhor numa chama de fogo, no meio de uma sarça. Moisés olhou, e eis que a sarça ardia no fogo, e a sarça não se consumia. Então disse consigo mesmo: irei para lá e verei essa grande maravilha. Por que a sarça não se queima? Vendo o Senhor que ele se voltava para ver, Deus do meio da sarça o chamou e disse: Moisés, Moisés. Ele respondeu: eis-me aqui. Deus continuou: não te chegues para cá, tire as sandálias dos pés, porque o lugar em que estás é terra santa. Disse mais: eu sou o Deus de teu pai, o Deus de Abraão, o Deus de Isaque, o Deus de Jacó. Moisés escondeu o seu rosto, porque temeu olhar para Deus. 出エジプトの3章1節に書いてあります。モーセはミディアンの祭司で、彼の主と、イテロの羊を飼っていた。彼はその群れを荒野の西側に追い行き、神の山ホレブにやってきた。すると主の使いが彼に現れた。芝の中の火が火の炎の中であった。よく見ると火で燃えていたのは芝は焼き付けていなかったのです。モーセは言った。なぜ芝が燃えていないのか。あちらへ行ってこの大いなる光景を見ることにしよう。主は彼を横切って見に来るのをご覧になった。そして神は芝の中から彼を呼び、モーセ、モーセと仰せられた。彼は、はい、ここにおりますと答えた。神は仰せられた。ここに近づいてはいけない。あなたの足の靴を脱いでください。あなたの立っている場所は聖なる地である。また仰せられた。私はあなたの父の神、アブラハムの神、イサクの神、ヤコブの神である。モーセは神を、仰ぎ見ることを恐れ顔を隠した。Então veja que o Senhor diz para Moisés: tira a sandália dos teus pés, porque este lugar é um lugar santo. ここでモーセに神様が言ったことを見てみましょう。神様は彼に足の靴を脱ぎなさい。なぜならあなたが立っている場所は聖なる地だと言われたのです。Isso está falando de pureza, de limpeza da alma. ここでは心の清められたっていうことを表しているのです。Entenda que Moisés ele estava com as sandálias nos pés caminhando pelo deserto. モーセは自分の履いていた靴でその砂漠を歩んでいたんですね。 Então as suas sandálias estavam completamente sujas. その靴は本当に汚れていたと思います。 Então tirar as sandálias está falando de uma limpeza. この靴を脱ぐっていうことは自分をきれいにしているっていう行為なのです。 De uma renúncia de todo o caminho que ele percorreu. 彼が今まで歩んだこの道のりを無視して、
para entrar num lugar santo. 聖なる地に立つためにそうしたのです。 Amém? アーメンですか？ Então o monte é um lugar de santidade. なのでこの山っていうのは清めた場所なのです。聖なる場所なのです。 Não é um lugar de santificação. 清められる場所ではなく聖なる場所なのです。 Santificação é o ato de você se santificar. この清めるっていうのはあなたがそのなんていうんですかね、きれいに清くする行為なのですね、行動なのです。Santificar é um ato de você se consagrar, de você se limpar para estar na presença do Senhor. その清らかにする、清めるっていうのはあなたがきれいにして、あなたがその主の場所にいるための準備なのですね。 Então o que Deus está falando para Moisés é que aquele lugar que ele está é lugar santo, não é um lugar de se santificar. ここで神様が示しているのは、モーセが踏んでいたところは清める場所ではなく聖なる場所だったのです。 Ou seja, é para alguém que já vive um caminho de santidade, uma vida de santidade. 要するにもうすでに清めた人生を生きている、歩んでいる方の、方が入っていい場所なのです。 É alguém que se encontra santo diante do Senhor. 神様の御前において清めた状態でいる方なのです。 Amém? アメンですか？ Quantos aqui desejam subir o monte do Senhor? O monte para estar na presença do Senhor. 神様の臨在にいるためにどれだけの人たちがこの山を登りたいのでしょうか？ Eu acho que alguns de vocês já subiram um monte aqui para estar fazendo uma vigília, né? Quantos já subiram aqui? ここで焼津の近くにあるその山を祈りのために登った方はいますか？ Eu creio que Deus está nos chamando de volta a subir esse monte para buscar a presença do Senhor. 私は信じます。神様は私たちをこの山を登ることを導いてくれていると思います。 E esse ato de literalmente subir o monte para buscar a presença do Senhor está mostrando o quanto nós desejamos o Senhor. 私たちがこの実際にあの山を登るその行為が私たちが神様を求めたいという証拠なのです。それを示すのです。 Quantos querem subir esse monte? 山に登りたい人はいますか？ Esse ato de subir o monte vai mostrar um caminho de glória, um caminho de bênção para a sua vida. この登る過程で私たちは神様の栄光が照らされるのです。 Um caminho de milagres, um caminho de provisão para a sua vida. その過程では私たちにその奇跡の道を見せてくれるのです。 E lá no monte, Deus ele vai responder muitas das suas orações. で山の中で山の上に神様は多くのあなた方の祈りを答えてくれると思います。 Então o Senhor ele tem um encontro marcado conosco lá no monte. なので主は神様は私たちを山で待ち伏せているのです。 Fazemos uma vigília na presença do Senhor, 私たちがそういった祈り会を開いていきましょう。 buscando ao Senhor de todo o nosso coração. 私たちの心を尽くして神様を求めていきましょう。 Amém? アーメンですか？ E lá no monte nós encontraremos a provisão. その山で私たちが必要とするものを、与えられます。 Gênesis 22, versículo 14. 創世記の14章。 E pôs Abraão por nome àquele lugar, o Senhor proverá. Daí dizer-se-á até o dia de hoje, no monte do Senhor se proverá. 創世記の22章の14節に書いてあります。そしてアブラハムはその場所をアドナイ・イルエルと名付けた。今日でも主の山の上に備えがあると言い伝えられているのです。 Diga, o monte é o monte de provisão. 山は備えが与えられる場所なのです。 É no monte que encontraremos a provisão de Deus. この山に登ることによって神様の備えが与えられるのです。 Você crê? 信じますか？ Eu nunca vi com os meus próprios olhos, mas eu vi muitos testemunhos de pessoas que viram milagres acontecendo no monte. 私自身は自分の目で見たことはないんですけど、多くの人たちはその山に登ることによって主の臨在を求めることによって奇跡が起きたと言われています。 Logo que eu me converti, tinha um grupo que subia aos montes para fazer vigília. 私がイエス様を受け入れた時にすぐ多くのそういったグループがいたんですね。 E eles testemunhavam que numa dessas vigílias muitas pessoas receberam dentes de ouro. で多くの場合そういった祈り会をするグループだったんですけども、そういった祈りをしている間に、金の歯をもらった方もいるのです。 Deus
é quem escolhe as pessoas que ele vai dar dente de ouro. 神様がそういった人たちを選ぶんですけども、 Muitos deles foram lá de curiosos para ver se recebia dente de ouro. 多くの人たちは本当にもらえるかと試しでちょっと言ってみたらしいんですね。 Mas não é assim que Deus se move. Não é por curiosidade. そんな興味があってですね、何が起きるのかっていうそういった気持ちで向こうに行くことでそうやって与えられるわけではないんです。 Ele se move naqueles que são puros de coração. 本当に心が清らかな人たちのために働かれるのです。 Naqueles que caminham por uma vida de santidade. 清らかな人生を歩んでいる方々のために働かれます。 E também lá no monte é a manifestação da glória de Deus. その山では神様の栄光が表されるのです。 Êxodo capítulo 24, a partir do versículo 12 出エジプトの24章に書いてあります。 ao versículo 18. Então disse o Senhor a Moisés: Sobe ao monte e fica lá. Dar-te-ei as tábuas de pedra e a lei e os mandamentos que escrevi para os ensinares. Levantou-se Moisés com Josué, seu servidor, e subindo Moisés ao monte de Deus, disse aos anciãos: Esperai-nos aqui até que voltemos a vós outros. Eis que Arão e Hur ficam convosco. Quem tiver alguma questão se chegará a eles. Tendo Moisés subido, uma nuvem cobriu o monte, e a glória do Senhor pousou sobre o monte Sinai, e a nuvem cobriu por 6 dias. Ao 7º dia, no meio da nuvem, chamou o Senhor a Moisés. Capítulo 24, versículo 17. E o aspecto da sua glória. O aspecto da glória do Senhor era como um fogo consumidor no cimo do monte, aos olhos dos filhos de Israel. E Moisés, entrando no meio da nuvem, subiu ao monte e lá permaneceu 40 dias e 40 noites. このように書いてあります。主はモーセに仰せられた。山へ行き、私のところに登り、そこにおれ。彼らを教えるために私が書き記した教えと命令の石の板をあなたに授けよう。そこでモーセとその従者ヨシュアは立ち上がり、モーセは神の山に登った。彼は長老たちに言った。私たちがあなた方のところに帰ってくるまでここにいなさい。ここにアロンとフルと、あなた方と一緒にいます。訴え事のある者は誰でも彼らに告げるようにしなさい。モーセが山に登ると雲が山を覆った。主の栄光はシナイ山の上にとどまり、雲は6日間山に覆っていった。7日目には、主は雲の中からモーセを呼ばれた。主の栄光はイスラエル人の目には山の頂に、山の頂上に燃え上がる火のように見えた。モーセは雲の中に、入っていき山に登った。そしてモーセは40日間40夜を、山にいた。 Então o monte é um lugar de nós contemplarmos a glória do Senhor. この山は主の栄光を表される見るところでもあるのです。 A Bíblia diz que quando Moisés ele desceu do monte, ele estava resplandecendo. 聖書にも書いてるんですけど、モーセがこの後山から降りられた時には、モーセの顔が輝いていたのです。 Então quando você vive uma vida de santidade, sobe ao monte para buscar ao Senhor, なのであなたが清らかな人生を生きて、その主のために、主を求めるために山に登ると、 você não só vai ver a glória do Senhor, あなたは神様の栄光を見るだけではなく、 mas você vai resplandecer a glória do Senhor para aqueles que estão à sua volta. あなたは見るだけではなく、その栄光を輝くのです。 Então por isso nós precisamos subir ao monte そのため私たちはその山を登る必要があるのです。 para buscar a presença do Senhor. 神様の臨在を求めるために。 E para que quando nós descemos o monte, nós sejamos um canal de bênção para as pessoas. そして私たちがその山を降りられた時に、私たちが周りの人たちのための祝福になるために、 canal para resplandecer a glória do Senhor. 神様の栄光を輝き広めるために。 Amém? アメンですか？ Você crê nisso? 信じますか？ Você crê que você precisa subir o monte? あなたがその山を登る必要があると信じますか？ Que você precisa estar mais perto de Deus? あなたがもっと神様に近寄らないといけないということを信じますか？ Receber mais da vida de Deus? もっと神様の命を、受け取らないといけないことを理解できますか？ Mas não é só para ficar lá no monte.
でもその山に残るためではないのです。 Moisés ficou 40 dias e 40 noites. モーセはそこに40日間、そうですね、40日間いたのです。Eu acho que o desejo dele era ficar todos os dias da sua vida na presença do Senhor. 多分モーセの、希望というか、彼の望みはずっとそこに、もう一生そこにいたいと思っていたと思います。 Mas ele tinha povo para cuidar. でもモーセには彼の指導を必要とする民が、群衆がいたのです。 Ele tinha povo para pastorear, por isso ele precisava descer. 彼を必要とする、彼の導きを必要とする群衆がいたので、彼は降りる必要があったのです。 Todos nós precisamos subir ao monte, mas também nós precisamos descer o monte. 私たちは全員山に登る必要もあるし、私たちは降りる必要もあるのです。 Para cuidar desta nação. この国を、なんていうんですかね、世話をするために降りないといけないのです。 Amém? アメンですか？ São milhões de pessoas que precisam de ver a glória do Senhor. 本当にもう何千万人の人たちが必要な、イエス様を見る必要があるのです。 De conhecer ao Deus único e verdadeiro. 真の本当の神様を知る必要があるのです。 Deus ele não vive em estátuas. 神様はそういった仏像、なんていうんですかね、そういったものにはないのです。 Deus ele não está nas religiões. 神様はそういった宗教にあるわけではないのです。 Deus ele vive no nosso coração. 神様は私たちの心にいるのです。 E todo aquele que tem uma aliança com Jesus, そしてイエス様と約束事がある人々は tem a presença de Deus em si. その神様の臨在を自分の中にあるのです。 Porque foi uma aliança que Deus fez com o homem. 神様が人と結んだ約束事、契約なのです。 Então essa aliança é para você. この契約はあなたのためです。 Amém? アメンですか？ Então vamos viver na presença do Senhor, そのため神様の臨在に生きていきましょう。 vivendo, resplandecendo a glória do Senhor. 神様の栄光を輝き広めましょう。 Amém? アメ Fiquemos em pé. 立ちましょう。 Vamos orar ao Senhor para que nós possamos ter no nosso coração esse fogo ardente. 皆さん、この私たちの心がこのように燃え上がるように、祈っていきましょう。 Esse desejo de buscar a presença do Senhor. 神様の臨在を求めるその、気持ちが湧き出すように、 O desejo de resplandecer a glória do Senhor. 神様の栄光を輝き広めたいという気持ちを、 Feche os seus olhos e vamos orar ao Senhor. 目をつぶって神様に祈っていきましょう。 Senhor meu Deus, nós cremos na Tua palavra 主よ、私たちはあなたの言葉を信じます。 e no Teu poder que em nós opera. そして私たちの周りにあなたの力が働かれていることも信じます。 Cremos que o Senhor está nos levando ao caminho do monte. 主よ、私たちをこの山を登るその道に導いているということを私たちは気づきました。 Para conhecermos ao Senhor através da santidade. それもその聖なる清めを通して私たちがあなたを知るためにあなたはそうしているのです。 Para estarmos mais perto do Senhor 私たちがもっとあなたに近寄るために、 e contemplarmos a Tua glória. そしてあなたの栄光を見るために。 Eu sei que o Senhor quer que nós subamos, mas também desçamos do monte. 主よ、あなたは私たちがその山を登ることを望むし、その山を降りることも望んでいるということを知っています。 O Senhor nos chamou com um propósito nessa terra, あなたは私たちをこの地にある目的を持って置かれたのです。 de sermos luz para esta nação. この国のために光であること。 Por isso, eis-nos aqui そのため私たちはここにおられます。 e prepara-nos para este momento. 私たちをその時のために準備してください。 O momento em que nós seremos tocados pelo Senhor 私たちがあなたに触れられて、 e seremos envolvidos pela Tua presença. そしてあなたの臨在に覆われるその時、 Eu sei que o Senhor marcou um tempo conosco lá no monte あなたは私たちとその山で会うことを約束したと思います。 e queremos subir nesse monte para saber o que Tu tens a falar conosco. そして私たちはその山を登ってあなたが私たちのために何を用意してくださっているのを見たいのです。 Por isso nós nos consagramos ao Senhor. 私たちはあなたのために清めます。 Esta noite é um momento de nós renovarmos a nossa aliança contigo. 今夜私たちはあなたとの契約を結び直す時なのです。 Hoje nós estamos diante da mesa do Senhor.
今日は私たちはあなたの主の御前の食卓にいます。 trazendo à memória aquilo que nos dá esperança. 私たちに希望を与えてくださるものを思い返して、 Por isso, nesta noite, queremos renovar a nossa aliança contigo. そのため今日私たちはもう一度あなたとの契約を結びたいと思います。 Em nome de Jesus. イエスの皆に祈ります。アーメン。 Glória a Deus.